Meus amigos, queria mostrar para vocês uma comparação entre o forte jabuticabeira e o forte fruta na adubação das jabuticabeiras. A gente já usou nas duas jabuticabeiras, o forte fruta e o forte jabuticabeiras. Elas normalmente produzem ao mesmo tempo. Elas dão a safra ao mesmo tempo, a safra grande, a safra pequena, depois elas descansam ao mesmo tempo. Então dá para ter um parâmetro de comparação nessa jabuticabeira que eu vou usar o forte frutas. E nessa jabuticabeira que eu uso a forte jabuticabeira. É claro que são árvores diferentes, né? Essa aqui é mais velha, já tem uns 18, 20 anos. Essa aqui é uma jabuticabeira mais nova. Só que a título de comparação dá para a gente ter uma ideia mais ou menos de qual produto acaba sendo melhor para a adubação da jabuticabeira. Essa aqui eu já fiz a adubação dela, pode ver que está molhadinha aqui. E eu vou fazer a dessa aqui agora. Aqui é o forte frutas. Então a gente usa sempre um terço da dose recomendada pelo fabricante. Como ele diz que nos vasos de 100 litros, que é mais ou menos esse aqui, 80, 90, 100 litros, são 3 colheres de sopa, a gente vai usar uma. A gente já explicou isso nos outros vídeos, eu vou deixar o link aqui embaixo. E agora, ó, a gente abre já o forte jabuticabeira, ele é assim. Percebe que ele é bem mais farinhento que o forte jabuticabeira. Então aqui, ó, uma colherzinha de sopa e o procedimento é o mesmo. A gente vai salpicar ele aqui, ó, em volta do vaso, tentando manter a distância do tronco, tá vendo? Não que se botar perto do tronco vai ter problema, sério, nada disso. Mas se porventura tiver alguma raiz exposta, a gente previne dela queimar. Aqui, ó, a gente já colocou em volta dela e agora a gente vai regar, né, para poder diluir todo esse adubo aqui. Se inscreva no canal, porque a gente vai estar sempre postando dicas de cultivo e atualização do pomar e da nossa hortinha também. Agora a gente vem aqui, ó, e dilui bem ele aqui assim, ó. Jogando bastante água até vazar embaixo do vaso, tá vendo? Até a água escorrer por baixo do vaso. Diluiu, não vai ficar pozinho nenhum. Daqui mais ou menos uns 15 a 20 dias a gente volta aqui para mostrar como é que foi o desenvolvimento, né, da quantidade de brotação, de brotinho dessa jabuticabeira aqui. Ela já tem alguns brotinhos também, mas umzinho espaçado do outro. Mas aqui, ó, essa aqui também já tem, tá vendo? Então elas estão mais ou menos na mesma condição. E a gente vai mostrar para vocês agora como é que foi o resultado. Tem mais ou menos 10 dias que a gente fez a adubação nelas. Nessa aqui a gente usou forte fruta. E aqui, ó, como é que os brotinhos dela se desenvolveram bem. Vou mostrar para vocês aqui nesses galinhos aqui, ó. Aqui, aqui embaixo, ó. Aqui, ó, como é que saiu bastante brotinho nela, tá vendo aqui, ó? Muito brotinho abrindo. Uma maravilha. Os brotinhos que estavam se desenvolveram bem. Aqui, ó, esse aqui, ó. Ela tá cheia de brotinho aqui para sair, tá vendo aqui, ó? Que não tinha antes da gente colocar o forte frutas. Nessa aqui a gente usou o forte jabuticabeira. E olha só, meus amigos, que coisa maravilhosa. O desenvolvimento dos brotinhos foi bem mais rápido do que na outra. Mas eu estou impressionado com a quantidade de brotaçãozinha nova que veio. Olha lá, ó. Aqui dentro veio um monte. Aqui, ó, no galho dela todinho, todinho. Daqui mais uns 10 a 15 dias a gente volta para mostrar para vocês o desenvolvimento delas. Meus amigos, a gente ficou de mostrar dali 10 dias, mas aqui já passaram uns 5, 6 dias mais ou menos, e a gente teve que voltar para mostrar. Olha a quantidade de brotinho que tem nessa aqui. Essa aqui a gente usou forte jabuticabeira, mas a quantidade de brotação nova que saiu nela é absurda. Nessa aqui a gente usou forte fruta. Também a gente tem bastante brotaçãozinha, tá vendo? Aqui, aqui, aqui. Aqui dentro, nesses galinhos aqui, no galinho do meio dela tem bastante também. Amigos, esse é o resultado. Passou mais ou menos uns 7, 8 dias. Outros brotinhos saíram, viraram florzinha já. Já viraram frutinho pequeno aqui, ó. Tem alguns brotinhos aqui saindo, outros aqui embaixo. Essa é a parte da frente, ó. Frutinho novo, florzinha que já vai virar brotinho. Aqui, ó, os frutinhos que estavam se desenvolveram bem. Frutinho pequeno, florzinha, brotinho. Esse foi o resultado do forte fruta. Esse é o resultado do forte jabuticabeira. Olha isso, meus amigos. Olha o tamanho dessa jabuticaba aqui, ó. Olha a quantidade de brotaçãozinha que virou frutinho pequeno. Uma velocidade impressionante, meus amigos. Aqui, ó. Já tem jabuticabinha madura, jabuticabinha de vez, florzinha para secar para virar frutinho, florzinha aberta. Olha só ela todinha, meus amigos. Aqui na frente dela, como é que tá tomadinha de frutinha, de brotinho. Olha ali, ó. Tela em cima dela tem floraçãozinha. Claro que são árvores diferentes. Essa aqui é a mais velha, mas a título de comparação, o desenvolvimento com o forte jabuticabeira foi muito mais rápido. A quantidade de brotação que ela colocou
com o forte jabuticabeira foi muito mais rápido, até o próprio amadurecimento das frutas foi mais rápido. Esse experimento a gente quis mostrar para vocês que a gente já tinha percebido na prática que quando a gente fazia adubação com forte jabuticabeira, o desenvolvimento era muito mais rápido do que com forte fruta. Então se inscrevam no canal, porque a gente vai estar sempre postando dicas de cultivo e atualização do nosso pomar e da nossa hortinha também.